O Rodrigo, bom dia. Bom dia. É, pelo que a gente viu no treinamento, né, você vai com o time praticamente força máxima, o Jair ainda numa situação de... você tá preparando ele. E queria que você explicasse aí a situação do Ricardo Oliveira, o porquê não usar o jogador nesse jogo e a opção do Papagaio, né, que pelo que a gente viu vai ter a grande oportunidade até aqui no Atlético. Sim, bom dia. É, o Ricardo é um jogador muito importante pra gente, a gente sabe também na importância de terça-feira, né, onde a gente a nossa margem de erro tem que ser mínima, né? E o Ricardo é um cara que todo jogo ele, ele usa o seu limite, ele vai no 100% dele. De repente a gente levando ele a Curitiba e ele procurando dar o melhor dele no jogo de amanhã, de repente pode faltar um pouquinho de gás para terça-feira, né? Então a gente procurou preservá-lo desse jogo para na terça-feira ele tá com a força máxima dele, né? Então a nossa, nossa ideia é essa. E, e o papagaio veio num momento muito bom, está né, muito bem também fisicamente. A gente sabe que lá é um jogo muito rápido, né, devido ao gramado. Um, é um jogo que vai exigir muito ali da, da marcação ali quando a gente vai sem a bola. E a gente vai optar por dar essa oportunidade para o Papagaio sair jogando. Rodrigo, o, você escalar o time... Praticamente titular no jogo contra o Atlético Paranaense, é um recado de que o brasileiro também é uma prioridade aqui, tanto quanto a sul-americana. Sim, com certeza. A gente reuniu com toda a comissão técnica, né? tivemos uma semana cheia, então tem como a grande maioria do, do, dos 11 iniciais terem condições de jogar em alta intensidade tanto sábado quanto terça-feira. A gente tá, também está muito focado para o Campeonato Brasileiro, é muito difícil manter a regularidade, né? mesmo sabendo da importância do jogo de terça-feira, a gente está vivendo jogo a jogo. Né? Então a gente vai procurar ir com, com força máxima. Evidente que vai ter jogo sim, jogo não, que a gente vai ter que rodar no mínimo uns três jogadores né? para conseguir mantê-los. Mas a ideia é sempre é ir força máxima é, daqui para frente. Rodrigo, o adversário do final de semana, uma equipe que é considerada das melhores em termos de poste de bola, imprime um ritmo diferente, uma proposta de, diferente de futebol. Além do gramado sintético que você disse há pouco e que torna o jogo um pouco mais rápido, o que você espera encontrar lá contra o Furacão e a postura que você pede ao Atlético, ao seu time nesse momento? Nossa, a gente tem que ter muita atenção, né? Uma equipe muito forte, foi o que eu falei, muito bem treinada pelo Thiago. É, sabe jogar muito dentro de casa, explorar né, o ritmo do jogo né? também sabe jogar fora, mas sabe que o forte deles é em casa, o aproveitamento deles dentro de casa é muito grande a gente está, a grande maioria do elenco aqui já atuou lá sabe como é difícil jogar lá a gente precisa manter a nossa organização né? a gente tem ideia a gente estudou bastante o adversário também, sabe que não pode dar mole e procurar encaixar o nosso jogo também a gente não vai só para marcar a gente precisa marcar e jogar então, a gente espera fazer um grande jogo vai ser um a gente espera vai ser muito difícil mas a gente tem que impor o nosso nosso ritmo também ainda falando Rodrigo sobre a questão do gramado né é aquela grama sintética isso faz com que o treino tenha sido diferente para esse jogo em específico mudou alguma coisa do treinamento pensando nessa bola mais rápida lá na arena da Baixada ou não olha devido as condições do gramado aqui do solo, fica muito difícil a gente conseguir imprimir o mesmo ritmo de lá, né? Só então a gente fica colocando, massificando na cabeça deles, né? Que a bola vai estar tá mais viva, que a bola vai estar tá correndo mais, que a mobilidade deles, tem jogadores muito velozes, muito velozes, né? Então a gente fica mais na conversando e, e eles sabem, eles jogaram muito lá, eles sabem o quanto é difícil jogar lá. Né? então a gente tem que minimar, minimizar o, o máximo de, de risco possível e procurar ser muito eficiente quando a gente tiver a bola e tiver a chance de, de fazer gol. O Rodrigo, a gente vê essa sua opção em poupar o Ricardo? e veja outros clubes no Brasil, né, como é comum às vezes na Europa também, poupar o jogador para determinadas partidas. O D'Alessandro no Inter, por exemplo, quase não joga fora de casa. Você acha que é uma ideia bacana para jogadores com a idade um pouquinho mais avançada e ainda, lógico, jogando em alto nível, para realmente priorizar cada partida, pensar jogo a jogo? Sim, bastante. O Ricardo jogador muito importante. A idade conta. É, eu não digo nem no momento do jogo, mas sim o pós-jogo. A recuperação sempre é um pouquinho mais lenta né? e, e a gente está tendo muita, muita cautela com isso, o Ricardo é um cara muito importante, experiente para esse, esse tipo de decisões, né? então a gente vai vai procurar cuidar da melhor forma possível, não só a ele, como a todos ali que, que tem um pouquinho mais de dificuldade para recuperar. Ô Rodrigo, é, você tem na, na sua comissão o Lucas né, como auxiliar, ou agora o Adilson e também o, o Éder. Eu queria saber quais são as atribuições de cada um deles, como é que vocês dividem as tarefas aí, tanto no, no dia a dia quanto na, no dia de jogo, lá, na, no, tanto aqui, em jogos aqui como fora de casa. Sim, o Lucas é o nosso auxiliar que está que sempre presente, na, estudando adversário, junto com o analista, que já vinha como análise, né? então um cara que a gente está ali conversando bastante, o Éder fica mais ali responsável por, por detalhes individual de atleta, atleta por atleta, de repente um lateral para um complemento para cruzamento, um atacante, uma finalização, algo parecido e o Adilson está incorporando agora, né? vendo mais o setor defensivo, movimentação de volantes, zagueiros, então ali a gente fica ali mais focado nisso e durante o jogo todos ficam com rádio ali por cima, eu e Lucas ali embaixo, o Lucas é, ouvindo o que eles estão enxergando lá de cima, então a gente consegue dividuir, é, dividir e, e delegar a função a todos. Rodrigo, o seu time vem tendo um bom desempenho como visitante no campeonato e a gente sabe que times que brigam pelo título precisam ter, né? Porque normalmente as equipes em casa têm uma força, e isso é normal em quase todos os times, do meio para cima da tabela. Por que você acha? Qual que é a explicação do seu time? estar bem como visitante? Qual que é o trunfo desse galo aí? como visitante. Olha, a gente sabe que a nossa maior força é em casa, quando a gente está do lado do nosso torcedor, né? Mas a o, o que a gente consegue arrancar pontos fora de casa é que o adversário geralmente vem aberto. Ele também precisa da vitória. Então isso facilita o momento que a gente tem a bola para encaixar algum contragolpe ou propor o nosso jogo. Jogar em casa às vezes é difícil porque os adversários vêm bem baixinho ali as linhas, marcando forte. A gente tem um uma dificuldade, né? a gente precisa sair na frente o mais rápido possível né? para o adversário começar a abrir e vir para cima. E o jogo fica mais franco. É, mas a nossa, a nossa estratégia quando vai jogar fora de casa é isso. Nós conseguimos segurar muito bem, conseguir sofrer, aprender a sofrer dentro do jogo, que o adversário vem para cima e no momento que a gente tiver a bola dificilmente o adversário vai baixar e ficar marcando lá atrás, né? Difícil um adversário ficar jogando na defensiva dentro de casa. Então acho que é é esse equilíbrio que a gente está conseguindo ter tanto dentro quanto fora de casa. Rodrigo, você vem de duas semanas cheias, como vocês gostam de falar, com treinamentos e vai ter agora duas semanas com jogos meio de semana novamente. Fisicamente, como você tem visto o seu time? Olha, acredito que após a a pré-temporada a gente conseguiu descansar alguns jogadores já tinham feito acho que 39 jogos, né? de jogo quarto de domingo quarto domingo e isso daí fica ruim para treinar não é, nem, não é nem só fisicamente a parte tática você não treinar eles não executam dentro do jogo né o jogador você tem que estar sempre repetindo ali o treino para eles manterem o padrão dentro de jogo então acredito que a equipe vem evoluindo eu acho que a nossa intensidade dentro dos jogos aumentou é, vamos retornar para esse período de, de jogo no meio de semana né? tanto é que eu utilizei uma vez só o alternativo a equipe alternativa lá em Chapecó esse ano mesclei bastante contra o Fortaleza mas acredito que agora a gente tem força máxima está né? chegando as finais aí de Sul-Americana o brasileiro já começa a chegar na metade do campeonato a gente precisa manter a regularidade então a gente vai sempre tem que ir, a gente tem de melhor fisicamente né? então Comissão conversa bastante, reúne bastante e sempre quem a tiver bem vai estar, vai estar jogando. Do Rodrigo, dois momentos emblemáticos e recentes aqui no Galo sobre o seu comando foram os abraços, né, do Adilson no jogo contra o Fortaleza, depois o abraço de todo mundo no Ricardo Oliveira, depois dele ter feito o gol contra o Fluminense. Quanto que é raro e importante é essa união de um grupo unido como esse aqui, que se mostra esse grupo do Atlético, e como que isso é importante para a bola acabar entrando e, e coisas boas virem? Eu vejo. assim, Muita gente fala, poxa, quem vai ser campeão, quem vai chegar é o, é o elenco mais competitivo. É melhor elenco, maior elenco. Não, acho que é o elenco que estiver mais unido. Que estivesse doando um por outro ali. Correndo, é, lutando, vendo a dificuldade, a gente viu que a Dios passou, a gente viu que o Ricardo tava passando. E, poxa, nada melhor do que um sentir a dor do outro. Isso que a gente sempre fala no vestiário: pô, sente pelo teu amigo, cara. Ele errou, corre por ele. Então, eu acho que essa união faz com que a equipe venha crescendo. Né? Então, acho que o ponto-chave desse grupo aí, que é o mais difícil para um treinador e que eu luto para fazer, é procurar mantê-los unidos mesmo. A sempre estar tá acreditando que tem competição pela frente, é, a gente tem condições de chegar, foi o que eu falei: no jogo a jogo, deixa o pessoal correr lá, deixa a gente aqui por fora fazendo o nosso, que até o final do ano aí a gente espera conseguir um título. Rodrigo, você já disse que, por enquanto, pelo menos, o foco é em sul-americano e no brasileiro, é o mesmo. Mas a gente sabe que a Sul-Americana é um tiro bem mais curto né, para se chegar à Libertadores e não deixa de ser um título na temporada. O que, é que você sente é, do pensamento dos jogadores? Vai para um jogo agora de Campeonato Brasileiro, mas já está pensando aí no La Equidad, Já Ou consegue separar de vez 100% é, o jogo do Brasileirão para o jogo de terça-feira? A galera já está pensando lá na frente? Olha, eu acho que. A rapaziada está muito motivada com o brasileiro também. A gente sabe que a Sul-Americana, faltam cinco jogos, está muito próximo, desde que a gente faça a nossa lição de casa aqui na terça-feira. Mas só de estar tá ali próximo da classificação, ver que alguns clubes lá em cima é, tá empatando alguns jogos, perdendo, a gente também está próximo de chegar. Então isso motiva todo o elenco também ir a Curitiba, mesmo que a gente tenha um jogo importante na terça, porque está todo mundo sentindo... Que, que dá para a gente chegar. Então o grupo está muito motivado, está todo mundo muito feliz. A gente vê que a gente tem um jogo importante na terça, mas está todo mundo motivado a viajar e fazer um jogo bastante competitivo no sábado. Rodrigo, sobre o Independência, você tem números excelentes jogando neste estádio: 13 jogos sem perder, nove vitórias. E o Atlético tem como trunfo, digamos assim, o horto já há algum tempo é considerado o caldeirão, né? onde o Atlético se tornou imbatível. Para você, técnico Rodrigo Santana, qual é o tamanho desse diferencial realmente o Atlético é um time mais forte jogando no Horto? Muito mais. A gente consegue sentir essa energia dentro do treinamento. Jogadores, você não sabe que o jogo aqui no Horto foi que eu falei muito próximo da massa ali eles eles se sentem mais motivados, se sentem mais aquecidos, querem mais jogos, estão mais perto da bola. É uma atmosfera bem diferente, no outro. Rodrigo, sem, sem o, o Ricardo Oliveira, é, você tinha a opção de colocar o Alejandro ou o Papagaio. Eu queria saber a, qual a explicação pela, pela escolha do, do papagaio. Lembrando que acho que vai ser a primeira vez que ele vai ser titular, começa, começa jogando a partida, você tinha falado que ele precisava ganhar minutagens e tudo mais. Isso talvez significa que ele não ficará o jogo inteiro? Olha, em relação ao papagaio, essa opção é como é um jogo fora de casa e a gente sabe que vai ter que marcar um pouquinho mais, mais do que jogar até, pelo nível de força e, e competitividade, a gente está optando pelo papagaio. Se fosse um jogo onde a gente tivesse que propor um pouco mais de jogo, a gente acha que a mobilidade do Alejandro mais próximo da grande área, de repente a presença de áreas, a gente optaria por ele. Né? mas como possivelmente a gente tem que marcar um pouquinho mais baixo, às vezes, durante o jogo, a gente vai dar essa oportunidade, o Papagaio também vem entrando muito bem nos jogos, ajudando a marcar bastante, né? e ainda não teve essa oportunidade, então a gente vai, vai procurar dar essa oportunidade, e a gente espera que ele aproveite também da melhor forma possível, o coletivo inteiro é, também sentir o Papagaio jogando os 90, né? ele teve só a oportunidade de entrar aos pouquinhos. Ô Rodrigo, o Atlético está a oito jogos sem perder, né? são seis vitórias e dois empates. A gente sabe que números é, em relação ao retrospecto não ganham nem perdem jogos. Mas fica aquela coisa na cabeça às vezes, né? Temos que manter essa invencibilidade. Tem que haver um trabalho nesse sentido para esquecer um pouco o número e focar na partida, deixar de lado esse peso de manter invencibilidade. Sim. É... A gente pouco pouco fala assim, ó, oh, vamos manter a invencibilidade, né? A gente entra em campo assim, gente, a gente vai ganhar, se não vai ganhar, não pode perder. Então, hoje, vai antes começar a partida, a gente tem um ponto, um ponto já é nosso, a gente não pode escapar esse ponto. Se não tomar gol, no mínimo um ponto a gente tem. Então, a gente entra muito focado em, em querer estar tá vencendo, no mínimo empatando, a invencibilidade deixa para os números que a gente vai vai deixando para lá, né? O foco é, é muito grande no adversário, sabendo que vai ser um jogo muito difícil, um adversário que vem competindo só grandes jogos, né? Eles estão com um ritmo de jogo muito grande, contra adversário muito grande, então vai ser um, um grande jogo para a gente. Bom. Valeu,